Só como é que tá o barulho, ó. Voltando aqui, ó. Na hora de bater, ela fica fazendo um barulho. Como eu mostrei também. Um barulho bravo, tanto pra na hora de bater, centrifugar também. Ele fica fazendo um quietinho, aqui, ó. Como vocês estão vendo. Olha como é que tá frouxa, ó. Tá vendo aqui? Tanto que ela sai fácil. Ó, como é que a gente vai pegar aqui, ó. Vamos chegar o motor, esse motor aqui um pouquinho pra cá. Tá vendo? Tem uma opção aqui de você chegar pra lá ou pra cá pra esticar a correia. O motor ele vai ver, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Ó, frouxei aqui embaixo, ó. Frouxei aqui e frouxei aqui. Bem esticadinho. Deu uma melhorada, tá vendo aí, ó? Não tá fazendo mais aquele barulho bravo.